Nós estamos aqui procurando uma maneira de chegar até você, empresário, amigo, senhora, todas as pessoas. Nós criamos o Grupo Espírita da Paz em 1982. Hoje nós estamos com 73 postos de farmácia atendendo gratuitamente, 21 postos de fabricação da nossa pomada, o que equivale em 2019 mais de 500 mil pessoas foram beneficiadas gratuitamente. Mas a nossa situação, em função da pandemia e da falta de ajuda, chegamos a um ponto dificílimo, muito difícil mesmo, a ponto de não saber o que fazer mais. São 18 funcionários, tem a folha de pagamento, os encargos sociais, os insumos para fazer os remédios, os conservantes, frascos e tudo mais. Equivale a uma despesa de R$51 mil por mês. Nós estamos aí praticamente em fase de quase pensar assim, será que vai parar? Eu não acredito, porque o povo brasileiro é bom, tem um coração bom. E você, empresário, não esqueça disso. Se você puder, um pouquinho de cada um, nós podemos levantar essa obra. Ela começou, a creche teve que fechar, a marcenaria fechou, a escola de informática, a escola de corte e costura, o Hospital do Câncer, que era um dos mais modernos do Brasil, modelo para a Anvisa, teve que fechar e alugar, porque a situação é desesperadora. Mas nós precisamos de você, então estamos aqui agora pedindo a você, do fundo do nosso coração, vibre com nós, seja parceiro, ajude-nos, não deixe essa obra parar.